Aqui é o meu amigo, irmão Zé Mauro, os que não sabem, com toda a humildade, ele é o nosso prefeito, está fazendo o possível, trabalhando, como honesto. Ele pode ter qualquer defeito, mas roubar ele não rouba, não. E aí, uma coisa para falar. Quero oferecer também essa música para o Jair Mazacane, Jadilson Mazacane, o pessoal que está aqui, os Xaraus que está aqui, tanta saudade. Vamos começar de novo. Acompanhe, deixe que eu ame a viola somente.